cheiro de perfume bom. Ei, tu tá na gaiola, cheiro de marala boa. Ei, tu tá na gaiola, ganho. Ei, tu tá na gaiola, os amigos faturando. Ei, tu tá na gaiola. Eu tô prestando atenção que daqui a pouco os vizinhos vão chamar a polícia, porque eu tô ligando aqui o somzão. Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vi um vídeo super assim, que eu vou dar meio que uma explicação pra vocês. O vídeo de hoje eu vou... vou explicar pra vocês porque eu tava sem gravar vídeo. Porque aconteceu umas coisas aí, eu vou explicar hoje pra vocês, tá bom? Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando muito like, se inscrevendo aqui no canal, caso não for inscrito, apertar no sininho das notificações pra ficar ligado aqui no canal, que é super legal. E me seguir lá no meu Instagram, que é Joana Lanesa, tá aparecendo aqui na tela pra vocês me seguirem lá. E você... é pra me seguir. Se você não seguir, eu tô na tua cara. Então, vamos lá. Decidi sentar aqui, porque senta que lá vem história. Ó, eu tô vendo isso aqui? Uma cadeira lá em cima. Da mesa, gente, pra segurar o tripé. Pra eu não ficar muito baixo lá embaixo, sabe? Mas isso não é um papo do vídeo, então vamos lá. Gente, agora em setembro, a minha irmã, ela... Não faz tempo, mas tem tempo já. Eu não sei o que falei aqui no canal, mas ela tava grávida. Só que eu moro aqui na Bahia, pra quem não sabe, eu sou baiana. Meu cachorro. Ela mora em São Paulo. Minha irmã tá morando em São Paulo agora. Eu acho que ela apareceu algum vídeo aqui no canal, não sei. Mas é o seguinte, a minha mãe, ela foi... Meio assim, ela tava planejando de ir... Pra São Paulo. Pra acompanhar o parto da minha irmã. Eu tô olhando pra cá, mas tem que olhar pra cá. Ai, sim, perdão. E daí, ela ia em setembro, que meu sobrinho nasceu em setembro. E daí, isso aconteceu. Eu gravo meus vídeos pelo celular dela. Porque a câmera do meu celular não é tão boa quanto da minha mãe. Porque o da minha mãe é J2. E como eu falei pra vocês, eu gravo com o meu tablet. E meio que isso, a câmera do meu tablet é um pouco ruim. E a câmera dela é melhor. Então ela decidiu que ia levar o celular dela. Obviamente, porque ela ia levar o celular dela, né? Aí, eu assim, como eu tô usando o tripé agora, é meio que fica um pouco difícil de colocar o tablet pra encostar. Mas tem como colocar. Eu só não gravei mesmo porque vocês iam ficar com uma péssima qualidade de vídeo. E isso seria muito chato. Então eu decidi não gravar. Aí eu tentei ver se ia dar certo. Ela deixar o celular aqui. Só que meio que não deu certo. Ela falou que ia levar. Então pronto. Eu tinha gravado na pasta. Que eu gravo muitos vídeos e deixo na pasta. Na pasta eu tinha dois vídeos. Eu assisto os vídeos, eu assisti os dois vídeos. Gostei de um. O outro, provavelmente, eu vou ter que refazer, porque eu não gostei muito. Só que eu não vou falar, porque eu vou dar muito spoiler. Vocês vão acompanhar no canal aí. Algum problema? E daí, gente, ela levou o celular. Aí eu fiquei, ai meu Deus, agora como é que eu vou gravar vídeo? Gente, eu simplesmente sumi das redes sociais. No meu Instagram eu fico online, mas eu sumi do meu Instagram. No YouTube eu também sumi. E vocês estavam mandando mensagem nos comentários. Joane, grava mais vídeo. Joane, o que aconteceu tal? Aí eu vim aqui explicar pra vocês. Gente, foi porque a minha mãe levou o celular pra São Paulo, que a minha ia ter filho. E ela foi acompanhar o parto da minha irmã e teve que levar o celular. Gente, eu fiquei muito, digamos que eu fiquei muito assim, um pouco nervosa. Por causa que... Vocês são uma prioridade na minha vida. Eu amo vocês, eu sou muito de vocês. A gente chegou a 80 inscritos. Ah, gente, muito obrigada, tá? Muito obrigada pelo apoio, muito obrigada por tudo, muito obrigada por ser inscritos fiéis de
tá me acompanhando até hoje aqui no YouTube. Muito obrigada pelos 80 inscritos. Eu não sei como eu vou agradecer vocês, mas eu já falei pra vocês que quando a gente chegar a 100 inscritos, eu vou fazer uma surpresa, sim. Eu vou fazer um vídeo. Olha, eu vou dar um spoiler. Provavelmente eu vou fazer um vídeo trolando uma pessoa. Eu só não vou falar a pessoa porque a pessoa pode ter esse vídeo. E não vai ter graça, a pessoa já vai saber. Mas provavelmente eu vou trollar alguém. Eu não sei o que eu vou falar mais, porque eu já falei até demais. E vocês estão cansados de escutar minha voz, porque quando eu falo, meu querido, você tem que ficar preparado. Então, isso foi a explicação, gente. Muito obrigada pelos 80 inscritos. Eu amo vocês. Agora é a hashtag rumo ao 100. E um super beijo. Fique com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau. Beijo.